Este episódio tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga, meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3Tus e aproveitando aí a sexta-feira 13, certo? A ideia desse vídeo de hoje é apresentar aqui para vocês três jogos diferentes aí para você poder jogar na sexta-feira 13, tá? Que tem esse clima de sexta-feira 13. Bom, a gente tem aí o Mansions of Madness, né? Toda a linha aí dos jogos de Cthulhu, né? Da mitologia do Lovecraft. Temos aí o Zombicide, tem o Last Friday que o pessoal da Sherlock trouxe, né? Mas eu queria falar de uns jogos diferentes que nem todo mundo conhece. Tá, eu vou começar falando do Lobotomy, tá? Ele é um jogo de Dungeon Crawler. Ele, não sei se teve retail, ele teve um Kickstarter. Eu tive a sorte de conseguir pegar ele na Ludopedia. Ele é um jogo... O que é legal nele é que ele tem o cenário... Na verdade, os jogadores são loucos, né? Que eles estão aí num hospício, tentando fugir do hospício. E parece que o jogo ele meio que se passa meio na mente doentia deles, né? Se você pensar, o tema até é um pouquinho pesado, né? Então ele tem toda uma temática em torno dessa questão da loucura, né? Então, na verdade, as loucuras do paciente acabam sendo os poderes dele, né? O quanto, com mais distorcido ele encara a realidade, maiores os poderes dele dentro daquele mundo. E o que é muito legal é que ele pega ali temas ali de vários filmes ali, como por exemplo ele tem ali os twins ali, né, os gêmeos ali do Iluminado, ele tem aquela mulher com os cabelos na frente assim, né, tipo a Samara, ele tem o cenário ali da fita de vídeo, ele tem um cenário que tenta pegar ali, lógico que ele não chama dos nomes, né, mas você olha a miniatura e tal, você sabe que é. Então ele tem ali um que você tem que ir pro mundo dos sonhos, né, e enfrentar o Slasher, que seria ali o Freddy Krueger, né, e assim ele tem, né, tem o palhaço sinistro, né, então tem, ele pega assim essa questão da cultura pop de filmes de terror clássico e coloca em cenários aí dentro do jogo, né, é um Dungeon Crawler clássico, sem muita novidade, o que é mais diferente dele é justamente essa questão de como ele aborda essa temática. Uma excelente pedida aí para uma noite de jogos de terror. Um outro aqui que eu gosto bastante é o Ghost Stories, tá? É um jogo aí de Dungeon... É um jogo de Tower Defense, né? Você tem a cidade, vão chegando os fantasmas, você tem que expulsar eles, tá? E aí você tem os seus mongezinhos, eles têm as ações bem limitadas, cada um tem o seu poder também. Então você tem que saber ir fazendo o uso de cada um deles para poder defender ali a cidade e conseguir deixar que os fantasmas não invadam, né? É aquele famoso jogo que vai apertando à medida que ele vai e aí você chega ali no final super espremido ali e muitas vezes você ganha ou perde ali por uma questão muito pequenininha ali. Então é um jogo bem emocionante, tem essa questão dos fantasmas, né? A arte é muito legal, então realmente também dá para essa questão de você ter ali a cidade e ela tá sendo assolada ali por vários fantasmas, né? Eu acho bem temático aí para essa questão aí da sexta-feira 13, né? Por fim, tem um jogo diferente aqui, que é o Gloom. Tá? É um jogo que usa aí umas cartas... vocês podem ver que são umas cartas transparentes. Tá? Não sei se está dando para ver. É um jogo de storytelling, né? Ele tem uma pegada aí meio de família Adams, né? Tá? Então, cada um joga com uma família e ganha quem a família morrer da forma mais miserável possível. Né? Então, por exemplo, ó, tem essa família aqui que é como se fosse o circo sinistro, né? Então tem o cara lá que apresenta, né? Tem o homem barbado que não tem graça nenhuma, né? Certo?
Tem a mulher tatuada que não gosta de se mostrar, tem aqui o palhaço meio sinistro, né? Tem uma outra aqui, ó, que tem a mulher egocêntrica, tem a filha que ela ressuscitou e colocou um cérebro, né? Tem aqui o cara que desenterra lá os cadáveres para ela, tem o ursinho, o nome dele é Work in Progress, ursinho com cérebro, tem aqui o cérebro numa caixa, né? O meu personagem preferido é esse cachorrinho aqui, ó. Tá? A descrição dele é simplesmente: ele sabe onde os ossos estão enterrados. Certo? Então, esse jogo, ele você vai pegando alguns acontecimentos, por exemplo, ó, se casou com um lobisomem, né? E aí você vai colocando por cima aqui dos personagens, tá vendo? E aí aqui você vai, ele vai mostrando o que que a pontuação. E aí você vai sobrescrevendo com outra, você vai colocando outras cartas por cima, vale o que tá escrito, o que está aparecendo aqui, ó. Tá, foi pega por aranhas, né? Então aí, olha lá, achou o amor no lago, tá? E tem esses iconezinhos aqui que vão influenciando também, tá? Então a ideia do jogo é que você jogue os acontecimentos ruins na sua família, porque quem tem a maior quantidade de ponto negativo ganha, tá? E você vai jogando os acontecimentos bons na família dos outros jogadores. E aí, toda vez que você joga, você conta um pouquinho da história de como que aquilo ali aconteceu. Então, assim, apesar de ser um jogo assim bem humorado, de storytelling, ele tem um problema que muitas vezes me impede de jogar, que é o fato de ter uma dependência bem grande aí de idioma, tá? Mas o Gloom aí, ele traz perfeito esse clima aí de coisas sinistras, né? Esse humor negro, né? De você matar. Você tem que, para o personagem pontuar, você tem que matar ele. Para você matar ele, ele tem que estar com uma pontuação negativa, né? Então você vai tentando ali deixar seus personagens o mais desgraçado possível para poder matar ele e ter uma pontuação grande negativa aí, tá? Então fica aí. Três jogos sinistros para sexta-feira 13, que eu acho que talvez pouca gente conheça esses. E fica a dica dos que eu passei aí no começo do vídeo aí, o Last Friday, o Zombicide, Mansions of Madness, né? Toda a linha do Cthulhu aí, também bem bacana. Vamos fazer uma jogatina, né? Você mande aí nos comentários a sua jogatina temática aí da sexta-feira 13 e outros jogos arrepiantes aí pra galera. Um abração, até mais.